Wow! Ninja. Não, esse é o começo do segundo set. Por causa dos erros. Os famosos unforced errors. Matar. Uou! Nossa, é um problema de Chinese Wall ali. Bate em mim depois. Aí. Aí. Ajuda! Tá cada vez cada vez mais zoado. Ai, ai, ai. A gente marcou tantos pontos assim, tantos poucos pontos. Aê, soltando esse braço.
gente tá na... Porque ela tava na dúvida se a bola era nossa ou não, e ela... Morre, volta. Vai que é essa? Calma. Ai, ai. Vai, pra matar agora, hein?